Pessoal, se vai dar certo, eu não sei. Mas, poxa, tem a proporção, né? Não sou pedreiro, então não sei se vai dar certo, nunca fiz isso. Tem a proporção mais ou menos indicada aí que está na internet. Tem ferragem. É uma coisa nova, né? Porque eu nunca tinha visto forma assim. Mas tá aí, tá preenchido. Agora parece que voltou a estaca zero, né? Porque a terra que a gente tirou, a gente praticamente voltou ela para cá. Então, até para saber, né, a medida que vai usar de terra, a terra que você tirou do buraco, se não tiver muita matéria orgânica, é a terra que vai ser utilizada aí. O meu sobrou um pouco porque eu peguei alguma terra dali, porque essa aqui estava com muito matéria orgânica, né? Tinha uma terra preta por cima, estava com muito caroço, eu peguei um pouquinho dali. Aí para alisar a gente pode estar usando a colher de pedreiro, né? Mas eu, cansado do jeito que eu tô, e aí eu resolvi pegar a cavadeira e fazer assim, ó. Aí, ó, rapidinho, porque tá bem úmido. Eu erguei para ela não pegar a madeira. Dando uma enroscadinha. E é isso. Vou pegar o celular para mostrar outro ângulo. Esse ângulo aqui que é que a gente mais gosta, lógico, né? Que vê água. Deixa eu falar, né? Aí após essa etapa, amanhã, por intuição, né? Eu deduzo que posso ir tirando a terra do centro. E aí a terra mais próxima à margem interna, eu só tiro no sábado, que é o dia da fogueira. No sábado tem que estar, hoje é terça-feira, no sábado tem que estar em condição de desformar isso aí. Mas é isso aí, obrigado.